nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. This video is brought to you by G2A.com. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Rocket League, a melhor hora do meu e do seu dia. Estamos aqui pra mais uma partida ranqueada, dessa vez uma 3x3. Estratégia muito necessária aqui, não adianta ser muito afobadão, não adianta ter muita pressa. Somos o time laranja, ó, já veio uma bolinha aqui, eu vou ficar mais recuado nessa partida. Caraca, se o cara me deixa ali livre nessa aqui... Ah, consegui ainda rebater ali, ó. Vai, devolvi a bola pro meio, mas não, foi mal a devolução, sobrou pros caras, vamos tentar sair aqui por aqui. Ó, o brother mandando vários... Será que isso aqui adianta alguma coisa? Acho que não, hein, acho que é meio bosta fazer isso aí. É melhor fazer um turbão só que a gente pega super speed. Ah, consegui tirar, beleza, uma bela cabeçada, um belo clear, um aerial clear. E os meu time driblou, mano, três pessoas, vai ficar uma zona isso aqui. Eu consegui pegar ali bem até, o meu carro é baixo, é bom porque fazer gol de cobertura, ele é do caralho, esse carrinho aqui. A gente vai passando por fora. Se você não viu a minha última partidinha, eu fiz um epic save que vale você assistir aquele vídeo, sério. Foi simplesmente insano. Ai, consegui pegar ali o rebotinho, vamos já dar aquela jogadinha, opa! Bati mal, nossa senhora, a galera se matando loucamente. Três pessoas é muita gente, fica insano, né, velho? É o número ideal, na verdade, não é o mais legal de jogar. Quatro fica bagunça e dois eu acho que fica pouco, né? Dá muito espaço pra individualidade. Três, mano, fica a medida... Ah, consegui pegar a bola dos caras ali, ela sobrou. Eu vou me posicionar aqui e tentar pegar o rebotinho, né? Vamos tentar o rebotinho. Bosta, fui mal nessa, hein? Fui mal nesse aerial, caralho. Dei uma posicionada, joguei a bola pro meio. Os caras chutaram de qualquer jeito só pra tirar dali. Eu vou tentar recarregar o meu turbo, mas a bola ficou perigosa agora pro meu time, viu? Ai, caraca, eu errei feio ali. A galera tá se socando loucamente. Sai daí, rapá. Sai daí, rapá. Ah, consegui tirar a bola dali. Caralho, que... Mano do céu, hein? Mano do céu. Dei aquela bela empurradinha, peguei 100% de turbo. A bola está indo em direção ao meu gol. Temos que tomar extremo cuidado, devolver a bola para a lateral. O brother fez um cruzamento sensacional. A gente vai tentar defender do jeito que dá, mas vai ficar complicado. A galera tá me batendo muito. Eu não tô conseguindo ter espaço para jogar. Beleza, consegui dar um clear e foi mais para nós do que para eles agora. É a chance do nosso ataque, porque os caras vieram bem aqui, chegaram bem aqui no ataque. E a gente vai tentar agora botar essa bola para dentro. Filha de uma puta! Eu errei. Eu tô errando muito, velho, alguns chutes recentemente. Principalmente esses assim, mano. Ah, não, caralho. Será que deu? Acho que não, hein. Acho que eu errei de novo. Errei de novo, sobrou o rebote ali. Ai, cacete, eu tirei a bola. Eu salvei o time dos caras agora, né. Puta merda, viu, mano. Vai, agora. É agora. Ai, meu Deus do céu. Tem umas bolas que são muito difíceis de pegar, viu, mano. Meu Deus. Ah, consegui dar aquela tiradinha, joguei mais pra eles do que pra nós. Vai sobrar aqui na frente, ajeita o carrinho. Boa, garoto. Dei aquela quicada, voltou pro brotherzinho ali. Ai, cacete. Calmou. Não, não deu muito certo ainda não. Calma, time. Posiciona essa bodega direito, gente, vamos lá. Deixa eu me posicionar, ficar num ângulo bacana pra acertar a bola. Bela porrada no meu brother, jogou. Bola muito perto do gol ali. Ah, garoto, eu tentei vir com tudo, né. Pra fechar, pra finalizar, mas não deu. Eles pegaram o turbo, a bola vai voltar pro meio. A gente vai voltar com tudo agora também. Ele tá um ângulo pra bater, hein. Ai, caceta. Boa, velho. Caralho, o time dos caras mesmo me ajudou agora. Porque um deles me tirou, mas o outro foi lá e tirou a bola. Sobrou ali, vai ficar no ar, vai dar aquela quicada. Eu acho que ela vem pro meio de novo, hein, jovens. Eu acho que rolou, hein, time. Ai, o cara pegou, velho, salvou o time dele ali, amigo. Calmou, sai daqui você, parceiro. Ah! Não! Não, caceta! Porra, ficou difícil, hein, mano. Cadê meu... Mano, ah, meu time tava ali, tava chegando. Eu já ia reclamar, mas não. Os caras estavam ali em cima também. Puta, mas essa aí, mano. Caralho, eu devia ter dado um... Ai, que saco! Tudo bem, calma, gente. Vamos ficar calmo. Temos aí 4 minutos da partida, ok? Eu vou sair por tudo aqui, rushando. Ih, não vai dar, não. Calmou. Boa rebatida, jovens. Boa rebatida. Se eu tivesse guardado meu turbinho agora... Ah, ai, meu Deus. Eu errei, velho. Errei o tempo de queda da bola. Ai, caceta. Agora eu vou ter que representar aqui pra tirar essa bola daqui, beleza. Dei aquela tiradona, vamos tentar dar um ataquezinho maroto. Eu consegui dar mais uma quicada, vamos ver se pega o brother desprevenido. Pegou, não pegou. O brother tirou, o brother do meu time tirou, velho. Sai, galera. É tipo pimbolim, velho.
Quando você vê que a bola tá mais pra você do que... Você não entra na frente do gol, caralho. Você levanta o seu bonequinho, né? Ah! Consegui tirar de novo, beleza. Calma que ainda dá 40 segundos, a gente precisa fazer um gol. A gente só precisa fazer... Ah, não. Ah, eu ajeitei pro gol. Ah, não, velho. Eu entreguei a paçoca agora. Entreguei a paçoca. Não dá pra ganhar todas, né? Não dá pra ganhar todas. Eu afundei meu time nessa bonitamente. Ainda fui o melhor ali que mais pontuei por causa dos saves e tal. Ah, eu tentei, jovens. Me desculpem, entendeu? Não dá pra realmente ganhar todas. Eu me superei aqui em cada jogadinha com três pessoas. É muito difícil, né, mano? Depende bastante do time. Depende bastante do teamwork, né? Então, do trabalhar em equipe é muito importante. E eu acabei dando azar ali. Na hora que eu ia fazer o gol, o brother também deu azar. Tava no momento errado, no lugar errado. E aí não deu. Faltam 20 segundos. Se sair um gol agora, existe esperança. Se sair um gol agora, existe esperança. Existe esperança, jovens. 20 segundos. 20 segundos pra fazer esse gol. Tô confiante? Um pouco. Né? Vamos ver o que os caras vão optar por fazer. Se eles vão optar por... Mano, com certeza vão os três na bola. Eles vão querer dar esse rush aqui. Vamos ver aonde a gente vai nascer. Beleza, isso aqui é a posição de... Eu tenho que rushar. É obrigatório eu rushar aqui. Eu não tenho nem opção. Eu preciso ir. Eu preciso acertar essa bola. Nossa, velho. Velho do céu. Era agora. Calma que ainda é. Calma que ainda é a chance. Calmou. Calmou. Ah, eu errei. Errei de novo. Ah, errei de novo. Ah, o cara tirou. Ah! Foi quase, senhores. Foi quase. Infelizmente não deu, mas a gente tentou. Ah, ganhei um Rock Trail novo. Data Stream. Ah, galera, vamos fazer o seguinte. Vamos mais uma. Eu não vou aceitar essa derrota, não. Quero outra partida. Não saiam daí, beleza? Voltamos, galera. Estamos aqui para mais uma partidinha. 3 contra 3. Pois é, eu joguei mal aquela ali. Eu faço questão agora de jogar mais uma 3 contra 3. A gente vai tentar carregar o time aqui de novo. Ou vamos só tentar ganhar, velho. Eu só quero ganhar. Olha o amigão parado aí. Já fez cagada. Ele tinha que rushar. Tinha alguém mais atrás do que ele, que no caso era eu. Ah, bosta. Peguei o kick da bola no momento errado. Pro gol. Ah, o brother ali vai tirar o Slowder. Slowdar. Para o rit. Sai, amigo. Ai, cacete! Boa, time. Tiramos, vai. Partiu pro ataque. A Ginsporgingora tá ali pegando a bola. E aqui, ó. Mandei. Não, não mandei pro gol, não. Mas espero que o rebote seja palpável aqui, né? E foi palpável. Peguei mal na bola de novo. Calmou, vamos bater aqui na parede pra cruzar pros brother. Eu vou tentar me posicionar aqui novamente na área. É uma sobrinha de bola dessa que a gente quer, né? Que a gente... mas aí não deu. Eu tava muito longe ali. Eu precisava estar um pouquinho mais perto. A gente vai tentar pegar aqui agora. Ai, que péssima rebatida que eu dei, cara. Eu tinha que ter acertado a bola com a direção que eu inclinei. Não a parte ao contrário, né? Eu fiz o contrário. Eu faço a famosa batida pra trás, sabe? Três pra trás, passo o taco. Jogavam taco quando eram mais novos, eu jogava taco. Isso aqui tem muitos dos critérios do taco também, né? Sinuca. Ai, caceta! Eu tô errando uns bagulho besta, velho. Nossa senhora. Chute fácil, mano. Tô errando chute fácil. Vamos lá, time. Meu time tá bem, tá mantendo a bola ali no ataque de qualquer maneira. A gente agora vai ter que jogar essa bola pra lá. Caralho! Deu ruim, hein? Deu bastante ruim agora. A gente vai tentar antecipar o movimento do brother aqui. Caraca! Boa, time! Nem sei quem tirou ali, mas tá bom. Tá ótimo. Vamos tentar montar mais um contra-ataque. Os brothers saíram pela lateral. A gente vai cortar por dentro. E o brother defendeu, cara. Que merda. E a bola é deles ali, ó. Vou ter que tentar antecipar o movimento deles pra talvez defender. Não precisou ou precisou? Não, não precisou não. Ok. Vamos pro ataque, time. Vamos pro ataque que é nóis. A galera tá se batendo toda aqui. E a gente vai tentar pegar a bola. Ah, ele vai rebater pra cá. Beleza, rebateu. Tava visível isso. A bola deu aquela picadinha marota. E a gente vai dar um empurrãozão. Tentar pegar o rebote agora aqui, ó. Ai, boa, garoto. Eu errei o time. O brother acertou. Que golaço, time. Vocês viram o trabalho em equipe agora? Cara, eu dei essa porradona no ar. A bola voltou, eu passei reto. O Bad Boot só levantou a bola e... Nossa, isso que eu chamo de trabalho em equipe, parça. Meça seu trabalho em equipe aí, jovem. É isso aí. Vamos de novo pra cima, porque tem um brother que eu já vi que não vai. E eu dei um porradão no malucão ali. Vou pegar esse turbo do meu amiguinho, sim. Não deixei pra ele porque eu sou cuzão. A gente vai tentar vir por fora e... Aí, garoto, erraram. Não deram o aerial direito. E agora fudeu. Não fudeu, não. Vamos que ainda dá. Tirei a bola daqui, ok. Veio pela parede pra nossa direção. Ah, não! Caracoles! Consegui pegar ali, beleza. Arranquei do centro ali do campo, porque era perigoso alguém pegar um rebote. Dei aquela arrancadona. Vamos lá, ó, com tudo agora. Dei aquela batidinha de cobertura, jovens!
Que jogada. Saí da defesa, praticamente, ó. Dei essa saidinha boa aí, adiantei. O brother tava recuando pra tentar marcar o gol. Ele tava tentando ali defender, não conseguiu. E eu saí, empurrei para o fundo das redes. Compensei a última partida já, hein? Já, eu acho que já compensou. Mas vamos dar um gaizão aqui, sair com tudo nessa bola inicial e tentar fazer aqueles gol de first. Mano, gol de first é a coisa mais legal que você pode fazer, né? Vamos. Ai, ai. Peguei um negocinho ali, beleza. E, ó, garoto. Garoto, se esse cara não bate ali no mesmo time, era mais um golaço, hein? Era mais um golaço. Deu aquela rebitada na bola. Vamos ver. Ih, rapaz, o cara pegou direitinho. Mano, dá uma raiva quando esses caras pegam direitinho na bola assim. Porque eu tô esperando pelo menos que a bola dê um kick, né, mas. Opa, opa, opa! Não foi pro gol ainda. Ai, eu tirei o brother na hora do rebote dele. Dibrei ali, peguei ele no meio. Vamos tentar limpar o caminho. A bola está indo na direção do gol adversário. Ah, mas a disputa continua ali, né? Bola é pra cima, é porque duas pessoas bateram ao mesmo tempo sempre. E agora é a hora, hein? Deixa a bola dar uma quicadinha, por favor. Ah, não, errei o timing. Errei o timing do salto, já nem arrisquei. Beleza, consegui compensar. Pegamos, não deixamos os caras avançarem. Boa, garoto! Que... Nossa senhora, velho! Nossa, como eu amo trabalhar em equipe. Puta que pariu. Não dá certo, é muito bom, velho. Olha só, velho, que bonito. Eu e o brother abrindo espacinho, o cara só bateu e empurrou para o gol. Pois é, senhores, duas partidas muito boas essas, né? Eu tô bem feliz mesmo. Vamos sair aqui a milhão, já pegar o fila da mãe. Calma, vamos pegar aqui, abastecer o nosso boostzinho. Eu queria pegar do ângulo bacana aqui, ó, e fazer tipo assim, ó. Ah! E aí, agora sim, garoto, quase que deu certinho. Tinha o turbo suficiente pra fazer a jogadinha ali. Foi boa, foi boa. Vamos por fora agora, tentar dar a cobertura. Ai, meu time. Garoto, segurou. Segurou na cagada, mas segurou. Vamos que ainda, ai, ai, vamos que ainda tá perigosa essa bola aqui. Ah, consegui pegar um rebotezinho. Um rebotezinho e... Opa, acho que rolou, hein. Acho que rolou, ah, cacete, rolou mais um. É, jovens, 420. Que beleza, ó. Essa empurradinha aí foi fundamental, hein, já. Porque, olha, eles quase tiraram. Quase tiraram, mas na verdade está 4-0. Uma belíssima lavada. Ó, teu brother ali já que tá de goleiro, então a gente precisa rushar aqui, velho. Opa, beleza. E, ah, foi, não foi. O first touch não. Bom, o first touch foi meu, mas eu perdi, né? O first touch nem sempre é vantagem você ter o first touch. Boa, Badnete! Badnete deu uma tirada na bola muito boa. Beleza, agora o rebotão aqui, ó, nosso, ó. Ih, rapaz. Ah! Nossa, foi quase, velho. Se eu pegasse um pouquinho mais... Ô, amigo, sério mesmo? Você vem no turbo que tá do meu lado, que tá no meu caminho. O cara deixa de marcar pra pegar turbo. Isso eu fico meio putinho quando acontece. Ah, sai daqui, rapaz! O cara tava vindo pra fazer o gol. Não vai deixar nem... Ai, cacete! Boa, garoto, tirou. E agora eu vou tirar pra lá. E agora eu vou dar o turbinho, porque eu... Ai, foi quase, jovens. Foi quase. Mas o maluco tava esperando ali no lugar certo. Ah, amigão, sai fora. Ah, errei! Nossa, eu errei esse jogo de corpo, deu a chance dos caras fazerem o gol. Ah, não, perdeu ali, beleza, 10 segundos. A gente só tá tentando deixar de zero aqui, né, pra ficar bonito. Pra ficar maneiro. Aqui, ó, abraço, tio. A Blaze aqui, ó, olha, vai fazer o gol. Eita, garoto, nossa, ia ser mais um, velho. Ia ser mais um, caralho. Bom, pessoal, então é assim que vamos terminando mais esse vídeo. Se você gostou das duas partidas, não esqueça de deixar o seu joinha, o seu favorito, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Eu queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram até aqui. Um abraço do Patof, até a próxima e valeu!